lenda diz que um herói terá que navegar para encontrar o semideus Maui. E juntos, salvar todos nós. Maui? Transmorfo? Semideus da água e do ar? Eu sou herói do mundo. Quê? Eu gosto de Maui, transmorfo, semideus da água e do ar, herói do mundo. Tenta mais uma vez. Vamos lá. Herói do mundo. Valeu? Eu sou Moana de Motunui. Vou navegar pelo oceano e salvar a minha ilha. Preciso de ajuda? Não. Tô fora. Isso que é surpresa. Antes, você tem que viajar por todo esse mar. Você tá pronta pra enfrentar o monstro? Sim, senhor. Que são lindos cocos. Sério, me acertou na bochechinha. I'm glad you came. Vamos salvar todo mundo. Olha em mim, escolhida. I'm glad you came. Moana, um mar de aventuras. Coquinhos. Cinco de janeiro nos cinemas.